Mostra para as pessoas, sua massinha. Esse é minha cabelo. Olá, minha gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Vitória Silva, está começando mais um vídeo aqui do meu canal. Domingo, gente, hoje eu vou gravar um vlogzinho para vocês no nosso dia. Se você for novo aqui, já se inscreve aqui no canal, deixa o joinha, curte, comenta e compartilha, tá bom, gente? Levantei cedo hoje, não dormi nada bem essa noite, porque sou alérgica a camarão. E ontem minha mãe trouxe um camarão que eu fiquei aguada, gente, aguada. Aí eu comi um pedacinho, gente, desse tamanhozinho. Um tamanhozinho, desse tamanhozinho de camarão. Comi, uma delícia, nossa, pra quê? Vomitei a noite inteira. Começou a noite assim, ó. Uma vez três na barriga, uma vez três na barriga. Daí eu fui correr no banheiro e vomitei. Aí eu fiquei a noite inteira com a barriga ruim. Aí agora de manhã eu tomei um Dramin e um boldo ali. Mastei um boldo e tomei. Agora já tô bem melhor. Mas eu sou teimosa, gente. Não posso ver um camarãozinho que eu quero comer e vou e vomito tudo. Esse ano já é a segunda vez que eu fiz isso. Ai, Deus, mas tá bom. Meu marido quer ir na praia hoje, não sei se eu vou. Se tiver, melhor, né? Até a hora da gente ir, quem sabe, né? Mas aí eu vou gravar pra vocês. Se nós formos lá, tá bom? É isso. Vem acompanhar o meu dia comigo. Vamos lá. Pai, vem comigo. Quer levar a Pandora? Comprou o quê? Tem que comprar uma coisa rosa pra Pandora, que ela é... O povo pensa que é macho. É. Vamos mostrar os molequinhos? Por que todo vídeo faz isso? Praia de São Lourenço. Amor, vai que colocar aqui agora. Uh-uh.
ver a Riviera de São Lourenço, gente. Aqui tem o canto São Lourenço. Cadê? Sequinho. Tá difícil de andar. Ah? Oi, segura aí. Pega lá. Não, pega. O William encontrou um cachorro igual a cada hora. Brinca com ela, filha. Né, Pandora? Aqui, Isadora. Por aqui, ó. Pega água. Nossa, gelada a água hoje. Gostoso! Vai, Pandora! Tô! Tô! Segura vem. Assim, ó! Vem, vamos no mar! Assim, ó, segura aqui. Vai. Você vai dar uma salada? Aham. Vem. Vai, Pandora. Olha esse, que lindo! Que lindo! Mas ele é cinza rajado também, né? Que lindo! Amiga, muito Tete. Bonito, velho. Ó, vamos jogar bola? Aqui, ó. Deixa ela jogar bola com vocês. Vai lá. Aí tratamos, deixa a cultura, ficou boa. Cara, a coleira sempre dá muito tempo. Que linda! Olha lá. Gente, quando a gente morava aqui, da outra vez, a gente entrava aqui no meio dessa mata e ia, subia tudo ela. Ia lá do outro lado dela, na costeira lá. Coisa mais linda. É que não deu nem uns dias assim bom de sol pra gente poder ir lá, sabe? Aí fica meio perigoso. Mas qualquer dia desse nós vamos lá e eu vou gravar pra vocês.
gente sobe tudinho esse morro e vai lá do outro lado, lá na costeira. Coisa mais linda do mundo lá. Vê tudo o mar. Tem umas pedras, as pessoas tiram foto aqui, fica de boa. Gostoso também. Olha pro papai. Olha pro papai. Aqui, ó. Olha pro papai, filha. E Pandora? Bonita Pandora. Minha cachorra é mais bonita. Os dois, o preto é meu. E o branco é meu. Ah, eu não gosto de água, não. Eu odeio água. Tá bom. Vamos lá pra nossa casa? Tá bom. Só vamos embora, gente. Na Cacunda. Adora. E eu com uma boy, que a Adora não usou. Trouxe à toa. Mas é isso, ó. Fechou o tempo, mas vai embora. Ali na peixaria pra comprar um peixe. Vamos lá. Ó, não vai perto não.